Você já percebeu que suas roupas não saem da máquina de lavar tão cheirosas como antes? Isso pode ser devido ao acúmulo de sujeira e bactérias escondidas dentro da máquina, o que prejudica a lavagem. Felizmente, agora há uma solução fácil e eficaz para esse problema. Os técnicos desenvolveram pastilhas poderosas que limpam sua máquina de lavar em apenas um ciclo, deixando-a como nova. Você ficará surpreso com a quantidade de sujeira que essas pastilhas removem. Não deixe que sua roupa fique mal lavada e com cheiro ruim. Adquira agora as pastilhas de limpeza e tenha certeza de que suas roupas estarão sempre limpas e frescas. Garanta já a sua. Link na descrição.